Fala galera, vamos aqui para mais um setup do inscrito, como vocês viram dessa vez, o setup do Nicolas. Bom, começando aqui pelo teclado que é da marca Cooler Master, modelo CM Mac. É um teclado mecânico, ele possui switches da Cherry MX, no caso o do Nicolas é um MX Brown, que é um switch mecânico que faz um pouquinho menos de barulho do que os outros switches da Cherry. Ele é um excelente teclado, podemos dizer que ele é bem completo. Ele possui 5 macros, a iluminação dele é apenas em uma cor, que no caso é branca. E o diferencial desse teclado é que ele vem com umas portas ali de áudio para você conectar o seu headset e o seu microfone. O mouse do setup é um Razer Deathfather. Só que, galera, existem diversos modelos do Razer Deathfather. E além disso, a gente ainda tem variantes de lotes. E o inscrito não colocou aqui especificadamente qual modelo que é esse mouse. Então vai ficar faltando essa informação, mas em geral, os mouses Razer da linha Deathfather são de boa qualidade, apesar do seu preço um pouquinho alto. O mousepad é da marca Corsair, é uma edição especial do time da CNB. Do lado, vocês conseguem ver o headphone, que é um Arcano SHP80. Esse headphone, galera, quando a gente conseguia achar ele disponível nas lojas, ele tinha ali um custo-benefício excelente. Inclusive, ele foi até um dos headphones que eu recomendei nos meus vídeos sobre periféricos que eu vou estar deixando no card que você vê logo aqui na parte superior direita. Para fechar, a configuração do PC dele trata-se de um i5-4690K, processador desbloqueado, né, para overclock. Ele tem 16 GB de memória RAM e a placa de vídeo é uma GTX 650 Ti Boost, que é uma placa de vídeo que está sumida no mercado, mas logo após o seu lançamento, ela foi um dos melhores custo-benefícios da época. Bom pessoal, vocês podem ver o monitor dele aí, mas só que ele não colocou também o modelo do monitor. E fica aí um aviso, né? Não esqueçam de listar tudo certo sobre os periféricos da configuração. Beleza pessoal? No mais, agradeço a todos pela companhia, tamo junto, valeu e fui!